porque como vocês viram, nós somos privilegiados por estar aqui hoje. Peraí que vai dar um beijo da senhora. A senhora nunca foi beijada pela burra, né? Consegue chegar a bola ali, é Diego? A violência tá tão grande que ela amarrou os dentes com o carro pro ladrão não roubar, rapaz. Rapaz, quer mandar pra Caru, barriga de dois vinténs, seu mano buscar no vento, eu vou buscar também no trago. Ai, eu sou quintera, sou casada com uma mulher mais 900 anos. Mas, ó. Vai ser um fuá danado, vai ser uma festa, é a festa da Rosinha Boca Mole, aqui no meu terreiro. Outros dizem que é pura maluquice, mas nós preferimos chamar de brasileirices. Pintaca, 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 pintaca. Por seu lado, e desde que o mundo se fez, foi essa a primeira vez que Cristo foi pro xadrez, mas não foi crucificado. Eu acho que eu vejo hoje Santa Maria da Boa Vista como uma jiboia. Vem todo mundo, vamos. Uma jiboia se alimenta e passa 6 meses sem se alimentar novamente. Então essa carência nossa de cultura,
de diversão, de diversidade. É, hoje a cidade, o jovem, o velho, fez questão de vir, de absorver toda essa mensagem que vocês deixaram. É como se estivesse plantando uma semente, né? Então, Santa Maria da Boa Vista, durante um ano, é como se fosse uma jiboia adormecida, hibernando, de bucho cheio de cultura. Eu agradeço de coração ao Encena Brasil, a Monsanto, que nos proporcionou esse espetáculo cultural, que emocionou a nossa cidade e que com certeza plantou uma semente cultural e que essa semente vai germinar em Santa Maria da Boa Vista, isso vocês podem ter certeza. Eu acho que é o Encena Brasil e a Monsanto não pode escolher uma equipe indiferente de vocês. Vocês devem ter sido escolhidos a dedo. Vocês foram especiais, escolhidos com capricho. Vocês têm toda a capacidade de levar não só para Santa Maria. O que vocês deixaram aqui, levem para o mundo, para o planeta Terra. Vocês estão capacitados como artistas, como pessoas humanas, como sensibilidade de gente que gosta de gente. Parabéns a quem escolheu vocês. Eu gostaria de estar nesse comando, para se tiver outra jornada dessa, escolher vocês outra vez.